ao nosso canal, bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Wendy Jones. Estamos começando mais um vídeo do nosso canal, galera. Em casa, amanhã. Bom dia, Lulu. Bom dia. Eu queria saber como é que a Luísa conseguiu colar um sticker aqui em cima, sendo que ela é desse tamaninho aqui. Ô, Lulu, como você conseguiu colocar esse sticker lá em cima? Não, vou te checar. Ah, vou te checar. Ah, ok. Tá bom, tudo bom. Você quer trocar de roupa? Pessoal, vamos aqui ajudar a escolher uma roupinha pra Lulu. Olha, Lulu, pra você usar hoje. Esse aqui é amarelo. Que lindo. Esse é pra trabalhar. Esse aqui é pra trabalhar? Sim. Como assim? Vai trabalhar onde? Esse aqui? Esse aqui me lembra roupinha de praia, o parguinho, olha, tem rainbow, fofinho. Não, ok, então tá, trabalhar, isso aqui é roupa de trabalhar. Vou deixar você escolher uma roupa, quando você terminar, me chama. A casa tá um pouquinho bagunçada, preciso arrumar a casa também. Max, cadê o cachorrinho? Cadê o cachorrinho? Oi, Max, bom dia, menino, já comeu? Cinco minutinhos depois, olha o lookinho dela. Lulu, amei sua roupinha. Colocou o unicórnio, colocou a blusinha do coração, shortinho de flores. Gostou? Yeah. Tá feliz? Sim. É isso. É pra mim? Calma, Max. O Max quer usar também, Lulu. Olha, é meu, ela vai me dar. Oh, que fofinho. Que... Ele é lindo. Eu gostei. E aí, eu tô bonita? Você pode ficar. Eu posso ficar com ele? Yeah. Pra sempre? Sim, bem, me deixe, ok? Tá bom, eu vou compartilhar, ok? Ô, Max, é sua vez, menino. Você também é um unicórnio, Max. Calma, não é pra comer unicórnio, Max. Calma. Stay. Stay. Good boy. Aqui, ó. Aqui, Lulu. Como é que, Lulu? Ele não gostou, Lulu. Solta. Solta. Ai, Lulu. Ai. Lulu, corre, Lulu. Esconde. O Max quer destruir o unicórnio, Lulu. Corre, Lulu. Corre, Lulu. Coloca na escada, Lulu. Ele pulou em cima de mim, Lulu. Mocinha, eu vou terminar de arrumar a casa, ok? Baby Looney Tunes pra Lulu assistir. Toma, Lulu. Olha, o Max quer brincar, gente. Go get it! Aê! Que fofinho. Lulu, o arroz tá no fogo e o papai acabou de voltar do mercado com cereal, Lulu! Gente, a Luísa ama esse cereal. Ok, seu pai que trouxe cereal. 2 litros de leite. Ah, que fofinho. Ah, tem outra coisa. Outra coisa na sacola? Sim. Açúcar.
Toda vez que o Jones vai no mercado, ele vê esses pãezinhos, ele traz pra mim comer, porque ele sabe que eu gosto. Fofinho. Obrigada, baby. E eu gosto de guardar as comidas que a gente usa todo dia em potinho, gente. Eu acho que fica mais fácil e mais organizado. Olha! Não tem brinquedo. Uou, deu certinho. E o açúcar, eu gosto de colocar aqui também. Caramba, deu certinho, olha. Uou, deu certinho, tô satisfeita. Tá bem simplesinho, mas tá gostoso. Vamos ver o que ela vai achar. Aqui, neném. Vem comer, Max, vem comer. Pessoal, já é 9 horas da manhã, olha só o tanto de coisa que eu fiz. Queria checar na bolinha, descansar um pouco. E aí, mulher, como é que tá? Como é que tá a vida? Tá bem. Tá de boa, na lagoa, tá com saudade da escola? Sim. É? Sim. Mostra pro pessoal o cookie que você fez com o papai ontem. Olha, gente, a atividade que a Lulu fez com o papai ontem. Eles dois cozinharam um biscoito de unicórnio. Biscoito ou bolacha, né? Pra mim é bolacha, mas... Lulu, fala bolacha. Bolacha. Biscoito. Biscoito. Aí. Aí vocês comentam nos comentários o que é que tá certo aí. E galerinha, eu queria mostrar pra vocês um vídeo da Lulu conhecendo a Aika. A Aika é um cachorrinho adotado pela Deca e pelo Matheus. Eles adotaram um cachorrinho num evento de cachorrinhos que eu achei muito fofinho, galera. Aí eu e Jones levamos a Lulu pra conhecer o cachorrinho novo da Deca, o novo membro da família deles. Eu vou deixar vocês assistirem agora como foi esse encontro. Chegamos na casa da Deca. Titi, Matheus e Deca. Didi tá aqui. Tá aqui. Ai, meu Deus, ela tá de roupinha. Oi, linda. Olha, Lulu. Ele fez uma surpresa pra Deca. Eles adotaram a cachorrinha, gente. Aí. Lulu, você sabe qual que é o nome dela? Aika. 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 Você escolheu a Aika? Yeah, you know what it means? Love song. Oh, que lindo. Canção de amor. Que lindo. Em japonês. Corre, Dudu. Vem, corre pra cá. E vai. Ó, oh, xixizinho. Jones vai trollar o bebê agora, gente. Vamos ver. Lulu tá ali assistindo de boa, olha só. Tá ali, já tá ali assistindo, como é que você tá ali dormindo do lado, né? Tá, primeiro eu só vou dar pausa, né? É. Olha, tá bem plena ali. Vou dar pausa de novo. Dá pausa. Acho que ela sabe que isso é mal. Tá falando neném. Olha que interessante, dá pra ver o controle piscado aqui, mas pessoalmente não dá, tipo assim, na realidade. Eu tô mexendo. One eternity later. Nosso cachorrinho aqui é meio doido, né, gente? Essa aqui é a número 325, cama que ele destrói, esse cachorrinho. Mas a gente te ama, Max. Você parece um senhorzinho de 60 anos.
Opa, diminui aqui pra poder cozinhar direitinho, né? E galerinha, estamos chegando a mais um final de um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado de assistir a nossa rotina da manhã. Se você é novo nesse canal, se inscreva, deixa o like, faz parte da nossa família. E é isso, gente. Eu vejo vocês depois com mais vídeos e tchau, tchau. Que é nosso